O vídeo acaba quando aparecer um jogador melhor do que o Lucas Lima. Grandes chances desse vídeo ter mais do que 10 minutos. Mas antes, já curte esse vídeo e já me segue pra não perder nenhum conteúdo. Bora começar, rapaziada. A dinâmica é fácil, né, irmão? Se aparecer um jogador melhor que o Lucas Lima, o vídeo acaba. Samuel Eto'o? Não. Irmão, se o Obina é melhor que o Eto'o, com certeza o Lucas Lima é muito melhor, muito acima. James Rodrigues? Pô, mano, o Lucas Lima canhotinho ali. Não tem jeito pro James. Desculpa, mano, mas o James é o jogador mais superestimado da década de 2010, tá ligado? Adama Traoré, irmão, esse cara só presta no FIFA. É, rapaziada, qual que vocês acham que seria o overall do Lucas Lima se ele tivesse no FIFA? Mauricard, o cara que come... Ô, você vê a diferença. Um pega a esposa dos outros e o outro pega a irmã do Neymar. Então, tipo, fácil, né, rapaziada? Até o momento as decisões, sabe, nem precisa pensar muito. Bartra, pô, brincadeira, hein, mano? A gente tem que observar o prime do Lucas Lima, mano. 2015, 2016. Quem viu, mano? Quem viu? Só quem viu, mano? Yaya Touré, fraquíssimo. Pô, Yaya Touré, acho que ele é pior que o Jadson, tá ligado? Jordi Alba, fraquíssimo. Irmão, Jordi Alba, mano, tomou o chapéu do Apodi, tá ligado? Não tem discussão. É.